Thank you.
Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Página 19. Súplica ardente aos santos anjos. Deus unitrino, onipotente e eterno, antes de suplicarmos aos vossos servos, os santos anjos, prostramo-nos diante de vós e vos adoramos, Pai, Filho e Espírito Santo. Bendito e louvado sejais por toda a eternidade. E que todos os anjos e homens por vós criados vos adorem, vos amem e vos sirvam, ó Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal. E vós, Maria, Rainha de todos os anjos, aceitai benignamente as súplicas dirigidas aos vossos servos e apresentai-as junto do trono do Altíssimo, vós que sois a onipotência suplicante, medianeira das graças, a fim de obtermos graça, salvação e auxílio. Amém. Poderosos santos anjos que por Deus nos fostes concedidos para a nossa proteção e auxílio, em nome da Santíssima Trindade, nós vos suplicamos. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome do preciosíssimo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pelo poderosíssimo nome de Jesus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos por todas as chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos por todos os martírios de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela palavra santa de Deus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pelo coração de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome do amor que Deus tem por nós, pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome da fidelidade de Deus por nós, pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome da misericórdia de Deus por nós, pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome de Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome de Maria, Rainha do Céu e da Terra. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome de Maria, Vossa Rainha e Senhora. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela Vossa própria bem-aventurança. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela Vossa própria fidelidade. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela Vossa luta na defesa do Reino de Deus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos. Protegei-nos com Vosso escudo. Nós vos suplicamos. Defendei-nos com a Vossa espada. Nós vos suplicamos. Iluminai-nos com a Vossa luz. Nós vos suplicamos. Salvai-nos sobre o manto protetor de Maria. Nós vos suplicamos. Guardai-nos no coração de Maria. Nós vos suplicamos. Confiai-nos as mãos de Maria. Nós vos suplicamos. Mostrai-nos o caminho que conduz à porta da vida, o coração aberto de nosso Senhor. Nós vos suplicamos. Guiai-nos com segurança à casa do Pai Celestial. Todos vós, nove coros dos Espíritos bem-aventurados, vinde depressa, socorrei-nos. Vós, nossos companheiros especiais a nós dados por Deus, vinde depressa, socorrei-nos. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. O sangue preciosíssimo de nosso Senhor e Rei foi derramado por nós, pobres. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. O coração de nosso Senhor e Rei bate por amor de nós, pobres. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. O coração imaculado de Maria, Virgem Puríssima e Vossa Rainha bate por amor de nós, pobres. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. São Miguel Arcanjo, vós príncipe dos exércitos celestes, vencedor do dragão infernal, recebeste de Deus força e poder para aniquilar pela humildade a soberba dos poderes das trevas. Nós vos suplicamos que nos ajudei a ter uma verdadeira humildade de coração, uma fidelidade inabalável no cumprimento contínuo da vontade de Deus e a fortaleza no sofrimento e na penúria. Socorrei-nos para subsistirmos perante o tribunal de Deus. São Gabriel Arcanjo, vós anjo da encarnação, mensageiro fiel de Deus, abri os nossos ouvidos também às suaves exortações e chamadas do coração amoroso de nosso Senhor. Nós os suplicamos que fiquei sempre diante do nosso olhar para compreendermos bem a palavra de Deus, a seguirmos e lhe obedecemos e assim realizarmos aquilo que Deus quer de nós. Ajudai-nos a estar sempre disponíveis e vigilantes, de modo a que o Senhor, quando vier, não nos encontre dormindo. São Rafael Arcanjo, vós flecha de amor e remédio do amor de Deus. Nós os suplicamos, feri o nosso coração com o amor ardente de Deus, e nunca deixeis que esta ferida sare, para que também no dia a dia
permaneçamos sempre no caminho do amor e tudo vençamos através do amor. Socorrei-nos vós, nossos irmãos grandes e santos, que conosco servis diante de Deus. Defendei-nos de nós próprios, da nossa covardia e tibieza, do nosso egoísmo e avareza, da nossa inveja e desconfiança, da nossa avidez de fartura, bem-estar e estima pública. Desatai de nós as algemas do pecado e do apego às coisas terrenas. Tirai dos nossos olhos as vendas que nós mesmos nos pusemos, para não precisarmos ver a miséria ao nosso redor e permanecermos assim, sossegados, numa contemplação e compaixão de nós mesmos. Cravai no nosso coração o aguilhão da santa inquietude por Deus, para que não cessamos de procurá-lo com ânsia, contrição e amor. Contemplai o sangue de nosso Senhor derramado por nossa causa. Contemplai as lágrimas da vossa rainha choradas por nossa causa. Contemplai em nós a imagem de Deus que Ele por amor imprimiu em nossa alma e agora está desfigurada por nossos pecados. Auxiliai-nos para conhecermos nosso Deus, adorá-lo, amá-lo e servi-lo. Auxiliai-nos na luta contra os poderes das trevas, que disfarçadamente nos envolvem e afligem. Auxiliai-nos para que nenhum de nós se perca e um dia nos reunamos todos jubilosos na eterna bem-aventurança. Amém. São Miguel, assisti-nos com os vossos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. São Gabriel, assisti-nos com os vossos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. São Rafael, assisti-nos com os vossos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão por aqueles que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. E peço-vos perdão por aqueles que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. E peço-vos perdão por aqueles que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Estamos aqui reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Eu quero colocar as intenções deste rosário que nós iremos rezar. Rezamos pelo Papa Francisco, pela Santa Igreja de Deus, pelos bispos do mundo inteiro, pelos sacerdotes, principalmente aqueles que mais precisam nesta hora. Rezamos pelos diáconos, seminaristas, religiosos, religiosas, consagrados e consagradas, fundadores. Rezo pelo meu Instituto Carmelitas Mensageiros do Espírito Santo, rezo pelas irmãs Carmelitas Mensageiras, rezo pela minha madre fundadora, Mari de Maria José do Espírito Santo. Eu te peço, Senhor, pela obra do nosso primeiro convento. Tão necessitado estamos desta obra para acolher novas vocações. Que o Senhor abra portas, que o Senhor faça essa obra acontecer. Há anos nós estamos rezando para esta causa. Há anos que o Senhor possa nos ajudar a realizar esta obra que é Tua, essa obra que é Tua. Senhor, eu quero rezar por todas as pessoas que estão fazendo essa quaresma. Quantas pessoas, Jesus, quantas? Quantas estão fazendo, estão recebendo palavras, estão fazendo rosário? Que o Senhor possa conceder milagres a tantas pessoas. Rezamos pelas famílias tão atacadas no mundo de hoje, que o Senhor possa amparar, que o Senhor possa socorrer. Principalmente aquelas que estão aqui rezando conosco. Senhor, nós rezamos pedimos para Ti vocações santas, pedimos pelas almas do purgatório. Quero colocar hoje você que pede um milagre, você que está desempregado, pessoas doentes, você que acordou hoje já com desespero no coração, tanta coisa para resolver, tanta coisa para fazer. Quero colocar aqui aqueles que fazem aniversário neste dia, coloco de forma especial a Fran, uma grande amiga, que Deus abençoe. Que Deus abençoe, Fran, sua vida. Que a sua família seja abençoada, que a sua vida seja abençoada.
Vai colocando, meu irmão e minha irmã, suas necessidades. Vai colocando as suas intenções. Rezamos pelo fim da guerra. Na Rússia, na Ucrânia. Rezamos por Israel, rezamos pela Palestina. Rezamos pelo nosso Brasil, Senhor, para que o nosso Brasil seja abençoado. De forma especial, peço que leis contra a vida não avancem em nossa nação. Leis para tirar crianças do ventre de suas mães, que não avancem na nossa nação. Leis que corrobora para a descriminalização das drogas, que não avancem na nossa nação. Que o nosso país seja um país de vida e não um país de morte, não um país de vício. Que o Senhor nos ajude. Que o Senhor nos ajude. Bom dia, meu irmão e minha irmã. Bom dia, 4h10 da manhã. Alegria estar aqui com você. Quero começar, já quero receber você. Mais de 11 mil pessoas estão conosco no Facebook. Muita gente pontual hoje aqui. Sejam bem-vindos. Quero acolher você que está conosco pelo Instagram. Mais de 27 mil pessoas. Você que está conosco pelo canal do YouTube. Mais de 195 mil pessoas. Já somos mais de 238 mil pessoas pontualmente. Louvado seja Deus. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo. Meus irmãos, hoje... Hoje é o 19º dia. Amanhã nós chegaremos na metade. Meu Deus, Frei, já estamos na metade. Lembra, gente, é 40 dias. E 40 dias é 40 dias, é um mês e pouquinho. E nós já estamos chegando na metade. O nosso corpo já está criando mais resistência. Eu quero já ir falando com você o seguinte. Você que está desde o início, vamos continuar firme e forte. Você que chegou no meio do caminho, isso, vamos continuar também. Você que está começando hoje, você pode fazer esses 21 dias, tá? Você pode fazer esses 21 dias. Vamos reanimar o nosso propósito, vamos reafirmar o nosso propósito. E eu digo para vocês que a partir de agora tudo vai passar muito rápido. Até aqui parece que ainda para algumas pessoas, meu Deus, vai ser fácil. Mas eu digo para vocês que a partir de agora... Vai começar a terminar os dias e de repente você não vai querer que acabe. Quero convidar você a ficar de pé, a você não ficar deitado, porque se você ficar deitado, você dorme. Muita gente ainda está deitada aí. Se você ficar deitado, você não vai rezar, você vai dormir. Então levante-se. Não confie em você mesmo. Nunca confie na sua carne. A sua carne, ela te engana. Ela diz assim, não, você não vai dormir não, é só um pouquinho. Vai. Não confie nela. Levante-se, desperte, lave seu rosto, porque você acordou. Deus te acordou para você rezar. Quero saudar todos que estão nos acompanhando pela TV Canção Nova. É uma alegria estar com você pela TV Canção Nova. Eu quero saudar os que estão aqui no estúdio comigo, porque hoje tem pessoas muito especiais aqui. Nós temos... os nossos convidados, aqueles que foram sorteados. Lembra que a gente, semana passada, fizemos um sorteio entre vocês. Recebemos milhares de e-mails e foi sorteado duas famílias para estarem conosco. É uma alegria. No final do Rosário, elas vão se apresentar direitinho, mas nós já queremos receber. Quero acolher aqui o Frei Alex, que está aqui do meu lado. Bom dia. Bom dia, Frei, sua bênção. Você apresenta também um aspirante que entrou esses dias, né? Entrou... Sábado passado, como é o nome dele? Fala pro povo. Tem o Kelvin, o William e o Simão Pedro. Os dois estão atrás das câmeras aqui, tem mais dois atrás das câmeras. Então sejam bem-vindos os aspirantes que acabaram de entrar na nossa comunidade, entraram sábado passado. Quero acolher o João Vitor que está aqui, o Jadson, o Claudemir que está atrás das câmeras. Quero acolher essas mulheres maravilhosas, duas famílias, uma veio do Maranhão, outra de Belém do Pará, tudo de longe, minha gente. Bem-vindas. Afinal, vocês vão se apresentar para o povo. Obrigado, Jesus, por este momento. Vamos começar já cantando Ergue Teus Braços. E eu quero convidar você a gente já invocar a presença. Como a gente já fez, vamos invocar a presença dos santos anjos entre nós.
Fica de pé. Manda teus anjos sobre nós. Canta comigo e abençoa. E abençoa todos que esperam em vós. Manda teus anjos para nos ensinar a te louvar, a te louvar e glorificar. Quando acordo, olho o céu. Quando acordo, olho o céu e canto meu louvor de todas as manhãs. Tu és o meu Senhor. Levantai-vos, ó meu Deus, e estendi tuas mãos. Tu és o meu refúgio nas minhas opressões, Senhor. Manda teus anjos, manda teus anjos sobre nós. E abençoa todos que esperem vós. Manda teus anjos pra nos ensinar a te louvar e glorificar. Eu já peço que anjos estejam na tua casa. Envia, Senhor, anjos para essa casa. Envia anjos, Senhor, para essa família. E que anjos venham expulsar todo o mal. São Paulo apóstolo diz que há anjos das trevas, há demônios que estão espalhados nos ares, há demônios que estão aí para nos prejudicar, mas também há anjos bons. Anjos bons que são mais fortes, anjos bons que estão com Deus, e que anjos bons entrem na tua casa, trazendo paz, tirando tudo que não é de Deus da sua casa. Anjos de Deus, entra em cada lar. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Um Pai Nosso com três Ave Marias em honra à Santíssima Trindade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Hoje, nós iremos contemplar os mistérios do Santo Rosário com trechos do livro Preparação para a Morte, de Santo Afonso Maria de Ligório. Preparação para a Morte. Esse é o nome do livro. Então, nós vamos meditar sobre julgamento final e julgamento particular. Julgamento final e julgamento particular. É um tema muito propício para a gente meditar em quaresma. A igreja nos convida a, na quaresma, meditarmos sobre os novíssimos, chama assim, céu, purgatório e inferno. Juízo,
São coisas que a gente precisa meditar e que o mundo de hoje medita tão pouco ou quase nada. Cristãos meditam pouco. Os que nem para a igreja vão mais não meditam isso mais de jeito nenhum. Então eu quero que você entenda que hoje é uma meditação, mas muito importante para a quaresma. Tempo de quaresma. Meditarmos sobre o juízo final, sobre o juízo particular. O juízo final é quando Jesus voltará na sua glória, para separar os bons dos maus. E o juízo particular é aquele juízo aonde só vai ser você e Jesus. Então um dia você vai se todo mundo vai se deparar com Deus e vai haver um juízo sobre a sua alma depois da morte. Então juízo particular e juízo final. Primeiro mistério gozoso, nós contemplamos a anunciação do arcanjo Gabriel à Virgem Maria. E Santo Agostinho diz assim: para quem tem o livro do itinerário quaresmal, nós estamos na página 132. Página 132. O juízo virá com amor para os fiéis, e com terror para os ímpios. Então, para os fiéis, amor. Para os ímpios, com terror. Vamos guardando essas meditações. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Segundo mistério gozoso, nós contemplamos a visitação de Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel. Santo Agostinho, antes do juízo podemos ainda aplacar o juiz, mas durante o juízo não. Isso aqui é muito importante. Antes do juízo nós podemos aplacar o juiz, mas durante o juízo não. Não adianta pedir perdão depois da morte. Agora você pode pedir perdão agora. Então, enquanto a gente tem vida, a gente pode pedir perdão.
Enquanto a gente tem vida, a gente pode pedir misericórdia. A gente pode fazer isso. Depois da morte, não mais. O tempo de pedir perdão é agora. O tempo de se converter é agora. Depois da morte, não mais. Por isso, Agostinho, o grande Santo Agostinho, antes do juízo, podemos ainda aplacar o juiz. Mas durante o juízo, não. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Terceiro mistério gozoso, nós contemplamos o nascimento de Jesus em Belém. O juiz pronunciará a sentença: apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno. Quão terrivelmente ressoará aquele trovão. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é
é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério gozoso, nós contemplamos a apresentação do menino Jesus no templo e a purificação de Nossa Senhora. Para que a alma consiga a salvação eterna, o juízo há de patentear que a vida dessa alma foi conforme a vida de Cristo. Então nós temos aqui o caminho. A nossa vida tem que ser igual à de Jesus. Nós temos o caminho a seguir. Você pode não ter dúvida, como eu sigo Jesus? Olha aqui, estamos rezando o rosário, nós contemplamos cada mistério. Tudo que Jesus viveu é esse o nosso exemplo. Se nós queremos a salvação, nós temos que seguir a Cristo conforme ele viveu. Se fugir alguma coisa, você está vivendo mundanamente. Então venha, viva o que Cristo te pede. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quinto mistério gozoso, nós contemplamos a perda e o encontro do menino Jesus no templo. Será tão grande o terror dos pecadores ao ouvir a sua condenação, que se não fossem já imortais, morreriam de novo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Glória a Deus, meu irmão e minha irmã, 4h37 da manhã, já somos 314 mil pessoas só nas redes sociais, muita gente acompanhando pela televisão. Você que está na TV, ligue também seu celular para a gente saber que você está aqui. Vamos continuar rezando. Hoje vai ser muito importante a meditação sobre juízo final e juízo particular. E neste primeiro mistério luminoso, nós contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Santo Anselmo diz assim: até de cada olhar tens que dar conta, diz Santo Anselmo. No dia do juízo, até dos seus olhares você vai ter que dar conta. Até dos pensamentos que a gente alimentou, a gente vai ter que dar conta. Veja, quais são os olhares que a gente vai ter que prestar conta no dia do julgamento? Quais são os pensamentos que nós vamos ter que dar contas no dia do julgamento? Aqueles que a gente alimentou,
aqueles pensamentos maus, aqueles olhares maus que a gente alimentou. Então, é claro, não é cada olhar, não é todo olhar. É o olhar malicioso, é o olhar que fugiu da presença de Deus. Quem falou isso foi o próprio Jesus. Vocês ouviram, não cometerás adultério? Eu, porém, vos digo, todo aquele que olhar para a mulher do próximo e desejá-la em teu coração, já cometeu adultério. Portanto, nós vamos prestar contas do mínimo olhar malicioso que fugiu da presença de Deus. Meu irmão, o que isso significa? O que Santo Anselmo está querendo dizer? Que no juízo particular não vamos conseguir escapar de nada. Nós vamos ter que prestar conta de tudo. E isso o mundo não entende. Tudo que você faz aqui, você vai ter que prestar conta. Tudo que a nossa vida vai ter que haver uma prestação de contas. E se você fez obras boas, que prestação de contas maravilhosa. Agora, se a gente fez obras más, vai ter que prestar contas. Vamos guardando essas coisas no coração. Isso não é para causar medo. A meditação de hoje não é para causar medo. A meditação de hoje é para a gente cair a ficha de que a gente precisa levar a vida a sério e não numa brincadeira. A meditação de hoje é para você entender que você não é só corpo, que você também é alma. E que um dia o seu corpo vai morrer e um dia o seu corpo vai para o caixão. Mas a tua alma é imortal. E ela há de comparecer diante de Deus e há de prestar contas. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no segundo mistério luminoso, nós contemplamos o milagre de Jesus nas bodas de Caná. As chagas do Senhor também te acusarão, diz São João Crisóstomo. Os escravos se queixarão de ti, as cicatrizes contra ti falarão, a cruz clamará contra ti.
Claro, porque a cruz foi para perdoar os nossos pecados. As chagas de Cristo foram por causa dos nossos pecados. E se eu não mudar de vida, se eu quero continuar no pecado, as chagas de Cristo me acusarão. Sendo que as chagas de Cristo não foi para te condenar, as chagas de Cristo foi para te perdoar. Foi para nos perdoar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no terceiro mistério luminoso, nós contemplamos o anúncio do reino de Deus e o convite à conversão. Santo Afonso diz: na balança da divina justiça, não se pesarão as riquezas, nem as dignidades e a nobreza das pessoas, mas somente suas obras. Gente, olha como isso é importante. No dia do juízo, as suas riquezas não vão valer de nada. No dia do juízo, os bens materiais não valerão de nada. No dia do juízo, a conta do banco sua não vale para nada. No dia do juízo, não vale a sua profissão. Sua profissão, o que vai valer? Ah, eu sou médico, eu sou engenheiro, eu sou isso, eu sou aquilo. Isso aí não vai valer de nada também. Desculpa te falar. Essas coisas só são para este mundo. Riquezas, bens materiais, currículos, cargos, dignidades. A única coisa que vai contar para o dia do juízo são as suas obras. Obras. Obras boas te levarão para o céu, obras más nos levarão para a perdição.
A única coisa que conta é as obras, obras, obras. Por isso que Jesus, em João capítulo 15, vai dizer que eu sou a videira e vós os ramos, e é preciso dar fruto. Jesus vai falando da importância de dar fruto, e você só vai dar fruto se você permanecer em mim, você só vai dar fruto se você permanecer a videira. Ou seja, a nossa vida precisa ser uma vida que dê frutos. E Jesus vai falando, sem mim nada podeis fazer. E dar frutos é a vivência, Jesus chega a dizer isso também, é guardar os seus mandamentos, é guardar a sua palavra. Aquele que guarda os meus mandamentos, aquele que guarda a minha palavra, esse sim produz muito fruto. Então, meu irmão e minha irmã, para produzir frutos para o reino dos céus, eu tenho que guardar os mandamentos, eu tenho que guardar a sua palavra para que eu possa produzir obras boas. O que, que isso quer nos dizer? Para de correr atrás só de bens materiais. Para. Para. Ei, para com isso. Para de achar que a sua felicidade depende de bens materiais. Para com isso. Cuidado com a sua loucura frenética de ir atrás de bens materiais, de dinheiro. Eu não estou falando que a gente não precise disso. Eu não estou falando que você não pode ter bens materiais. Não, não estou falando nada disso. Mas cuidado para você buscar os bens materiais e esquecer do mais importante. É isso que você tem que entender. Nós não podemos buscar os bens materiais e esquecer do mais importante. O mais importante é a alma. O mais importante é a alma. E é o que você está fazendo aqui. Você aqui não está cuidando. Aqui você está cuidando da sua alma. O que é rosário na madrugada? Rosário na madrugada é cuidar da alma. Aqui não estamos cuidando do corpo, aqui estamos cuidando da alma. Aliás, o nosso corpo aqui está sofrendo. Porque o nosso corpo queria estar dormindo, o nosso corpo queria estar descansando, o nosso corpo não gostaria de estar aqui. Nós não estamos agora preocupados com o corpo, agora nós estamos cuidando da alma. Esse é o mais importante. Na balança da divina justiça, não se pesarão as riquezas, nem as dignidades, nem a nobreza das pessoas, mas somente as suas obras. E as obras que contam são as obras de amor a Deus. As obras de amor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria,
Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério luminoso nós contemplamos a transfiguração de Jesus. Logo que a alma, com o último suspiro, sair do corpo, passará a eternidade, e o corpo se reduzirá a pó. Meu irmão e minha irmã, eu quero chamar a atenção para vocês que é um fato. Quando morrermos, ou vamos para o céu, ou vamos para o inferno. E outra coisa que eu quero chamar a atenção é a vaidade. Quantas pessoas se importam com seus corpos, se apega a tantas coisas, beleza e tudo mais. Não agrada o jeito que Deus o fez. E gasta muito, muito dinheiro, muito tempo com essas coisas. Você tem que se preocupar com a sua alma. Como o Frei diz, agora estamos cuidando da nossa alma. Porque o corpo nós vemos, nós queremos se arrumar, é algo visível. A alma não, mas confia. O rosário que estamos rezando, a sua alma está linda, está bela. E para ficar mais bela ainda, procure o sacramento da confissão. Procure o sacramento da confissão. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quinto mistério luminoso, nós contemplamos a instituição da Eucaristia. Virá, pois, o Salvador a julgar-nos, ostentando aquelas mesmas chagas sagradas que tinha quando deixou a terra.
Grande alegria para os que contemplam, grande temor para os que esperam. Convido você a compartilhar essa live agora. Vamos fazer essa live chegar a mais pessoas. Gente, tudo que você está ouvindo é tão importante. Ah, se o mundo todo pudesse escutar isto. Quando você compartilha essa live, é você dizendo: ah, como eu gostaria que o mundo todo estivesse aqui rezando comigo. Por isso que você compartilha. Você compartilha nesse desejo: eu gostaria que o mundo todo estivesse aqui, ouvindo o que eu estou ouvindo, rezando o que estou rezando. Então, compartilhe sempre assim. Porque às vezes a gente fica com aquele respeito humano: ah, não vou compartilhar, ai, tá de madrugada, ai, não posso mandar o link, ai, o que que essa pessoa vai achar, ai, não sei o quê. Ei, para com isso. Diante de pensamentos desses que a gente está meditando, a gente tem que começar a parar com essa, questão de respeito humano. Porque depois da morte, meu irmão, acabou. Então é a hora sim de a gente falar, é hora sim agora de a gente anunciar, é hora sim agora de... Agora é a hora de a gente compartilhar, agora é a hora. Compartilhe. Com um grande desejo que todos estejam aqui com você, ouvindo o que você está ouvindo. Chame essas pessoas, venha rezar conosco. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Glória a Deus, meu irmão e minha irmã, 5:02 da manhã, horário de Brasília. Somos mais de 340 mil pessoas neste momento, mais de 330 mil pessoas neste momento, e eu quero louvar a Deus pela sua vida. Obrigado, Jesus. Obrigado, Senhor. Canta comigo essa canção. Eu preciso de ti, Jesus. Eu preciso de ti, Jesus. Mais que as riquezas, mais do que tudo nesta vida. Eu preciso mais de ti. Eu preciso mais de ti. Eu preciso mais.
mais de ti, meu Deus. É que teus braços mais que a vida, mais que a vida. Eu preciso de ti mais que o ar. Eu preciso de ti mais que as riquezas. Eu preciso de ti, meu Deus, mais que a vida, mais que a vida, mais que a vida. Eu preciso de ti mais que o ar. Eu preciso de ti mais que as riquezas. Eu preciso de ti, meu Deus. Se você pode, ajoelhe-se para rezar este mistério doloroso. Nós contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Queres estar à direita dos justos? A pergunta de Santo Afonso: você quer estar à direita dos justos? Abandona, portanto, o caminho que conduz à esquerda dos ímpios. Então, como é que você quer estar na direita se você está no caminho da esquerda? Como é que você quer estar no caminho de Cristo se você está no caminho do mundo? Então, vou repetir. Abandona, portanto, o caminho que conduz à esquerda com os ímpios. Então, meu irmão, isso é quaresma, isso é quaresma, isso é quaresma. Jesus é o caminho, Jesus é a verdade, Jesus é a vida. E nós vamos abandonar, então, é necessário abandonar os caminhos que conduzem ao mundo, que nos conduzem às obras carnais. É preciso abandonar, se é que eu quero estar à direita dos justos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia.
E no segundo mistério doloroso, nós contemplamos a flagelação de Jesus. Santo Tomás de Aquino diz: abrirá enfim os céus e aparecerão os anjos para assistir ao juízo, trazendo os sinais da paixão de Cristo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no terceiro mistério doloroso nós contemplamos a coroação de espinhos de Jesus. 1 Tessalonicenses capítulo 4, versículo 17. Os eleitos serão colocados à direita e para maior glória, segundo afirma o apóstolo, serão elevados aos ares, acima das nuvens, e esperarão com os anjos a Jesus Cristo, que deve descer do céu. É aqui que nós precisamos estar, irmãos e irmãs, à direita. É preciso que um dos pedidos que mais nós precisamos fazer, e espero que você esteja fazendo esse pedido nessa quaresma, porque às vezes você, quando a gente fala assim, faça um pedido para Deus, você só pensa em coisas dessa terra. Então você faz um pedido para Deus: ah, Deus, eu preciso de um emprego, meu filho precisa de um emprego, ai, esse exame que eu preciso fazer, ai, não sei o quê, não sei o quê. E você pode pedir essas coisas, mas lembre-se de pedir a sua salvação. Lembre-se de pedir a salvação. Lembre-se de pedir a salvação do teu filho. Lembre-se de pedir a salvação da tua família. Porque o que adianta ter tudo aqui e depois não se salvar, minha gente? Então tem muitas vezes que o papai fica falando: ah, eu quero que meu filho passe na faculdade, porque ele vai fazer um concurso, e papapá. Beleza, teu filho passa na faculdade, mas está cheio de pecado, está numa vida afastada de Deus, e de repente ele não vai para o céu. O que adianta passar na faculdade e não passar para a vida eterna? Você entende que o pedido mais importante a ser feito é a salvação? É por isso que na missa, você pode prestar atenção, toda missa você pede a sua salvação.
Você pede perdão dos seus pecados e você pede para que Deus te livre da condenação eterna. Toda missa. E aquela famosa frase que a Assembleia responde: concedei-nos o convívio dos eleitos. Concedei-nos o convívio dos eleitos. A oração eucarística 1, livrai-me da condenação eterna. A gente chega a falar isso. Livrai-me da condenação eterna. A gente precisa pedir mais a nossa salvação, minha gente. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério doloroso, nós contemplamos Jesus carregando a cruz até o Calvário. Ó cristãos fiéis, que amais a Deus, não vos aflijais por viverdes tão atribulados e vilipendiados neste mundo. Vossa tristeza se converterá em gozo. Então nós cristãos, nós que amamos a Deus, nós que estamos aqui unidos rezando a Deus, se você passa por um sofrimento, se você padece por alguma doença, dê glória a Deus. Quanto mais você sofrer, meu irmão e minha irmã, mais gozo você terá no céu. Esse será o teu conforto. Peça a Deus a cura. Peça. Ele fala na palavra, pedi e recebereis. Mas o tempo é de Deus. A graça só vem quando Ele permitir, quando Ele vê que nós estamos prontos para recebê-las. Talvez estamos passando por alguma tribulação, que é o momento para a purificação da tua alma. É para a sua salvação. Peça, mas que seja feito a vontade de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quinto mistério doloroso, nós contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. O julgamento, abrindo-se os autos do processo, isto é, a consciência de todos, os primeiros testemunhos contra os ímpios serão do demônio. O demônio será o grande acusador. O demônio será aquele que vai nos acusar. Meu irmão e minha irmã, como é importante nós meditarmos sobre isso. Então, depois da sua morte, você vai ter um encontro pessoal com Deus. A Bíblia diz que a gente morre uma só vez e logo depois já vem o julgamento. É por isso que nós católicos, com todo respeito, mas nós não somos espíritas. Isso é simples. Então, com todo respeito a quem segue essas denominações, mas nós não somos. Por que que um espírita vai acreditar? Que ele vai se reencarnando. Não, não, nós católicos não acreditamos nisso. Esta não é a nossa fé. Não, não é a nossa fé. Morre-se uma só vez e logo vem o julgamento. Essa é a fé católica. Então, se você é católico, é nisto que você acredita. Não há reencarnação. Para nós católicos, nós não acreditamos. Então, com todo respeito aos nossos irmãos espíritas, aqueles que seguem essa doutrina, mas nós não seguimos essa doutrina. Nós não acreditamos nessa doutrina, entendeu? Então, a gente respeita quem quer pensar diferente, quem vive diferente, mas nós católicos, nós não cremos nisto. Cremos na ressurreição dos mortos, não na reencarnação, entendeu? Nós não cremos na reencarnação. E é por isso que não é possível, então, ser... Porque às vezes tem pessoas que têm essa dúvida, né? É possível ser católico e espírita ao mesmo tempo? Não, não é possível. Você tem que escolher qual caminho você quer seguir.
Então nós respeitamos todas as outras denominações, respeitamos todos que querem seguir outras práticas, mas como católicos, nós somos católicos e acreditamos naquilo que um católico acredita. E o que, que um católico acredita? Aquilo que veio dos apóstolos. Meus irmãos e minhas irmãs, aquilo que a gente rezou no creio é a oração, uma das orações mais antigas da Igreja Católica. Você sabia disso? O credo apostólico, ele veio desde os apóstolos, os primeiros séculos da Igreja. E olha o que nós rezamos aqui. Padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Isso é a nossa fé, é a fé católica, tá? Isso aqui é a sua fé católica. Se você é católico, é nisso que você crê. Desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, preste atenção, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. É o que nós estamos meditando hoje. Nós acreditamos que ele virá a julgar os vivos e os mortos. E depois, mais à frente, creio na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne. Tá entendendo? Na ressurreição da carne e na vida eterna. Ou seja, nós não acreditamos em reencarnação. Nós não acreditamos em reencarnação. Nós acreditamos na ressurreição. Então, o que acontece? Logo depois da sua morte, você já vai para junto de Deus, mas para ter um julgamento. Não é que você ainda vai ser julgado se você vai para o céu ou se você vai para o inferno. É assim que funciona. Então, a coisa é séria. Todos nós um dia estaremos diante de Jesus. E olha que bonito aqui o que foi falado. O julgamento vai ser um processo onde vai abrir as nossas consciências. Toda a nossa consciência será aberta e nós não vamos poder esconder nada. Nada. E tudo isso a gente está dizendo para quê? Vamos nos preparar. E é por isso que o Frei Alex dizia da importância da confissão. A melhor forma de se preparar para esse dia aqui é você estar com a alma confessada. Por quê? Se você confessou, já está resolvido. Você confessou. Você confessou. Você já pediu perdão. Significa que você já se arrependeu. Significa que você usou essa vida para se arrepender, para pedir perdão dos seus pecados. Então, é importante a confissão. Aliás, em algum momento dessa quaresma, a gente vai se preparar junto para uma boa confissão. Eu quero já dizer para você, nós todos precisamos fazer nessa quaresma uma boa confissão. Todos nós. Todos nós. Por quê? Porque essa é a melhor maneira de se preparar para a morte. Essa é a melhor maneira de se preparar para a vinda de Jesus Cristo. Frei, mas você já está dizendo que eu vou morrer? Não, não sei, ué. Você sabe o dia da sua morte? Frei Gilson, eu acho que eu vou estar aqui amanhã com vocês no Rosário da Madrugada, mas eu acho, eu tenho certeza de que eu estarei vivo? Não, minha gente. Você tem certeza de que você estará vivo amanhã? Não! Esses dias uma amiga minha, a qual ela com certeza está rezando o rosário aqui com a gente, perdeu seu papai. De repente, pai novo. Tinha alguma doença que vocês viam? Não, não, não sabíamos, de repente foi. É assim, a vida é assim. Quando menos se espera, a gente pode ir. E feliz daquele que morre preparado. Eu tenho que viver de uma tal forma que, Frei Gilson, se você morrer agora, você está preparado? Eu, por exemplo, me confessei ontem. Se eu morresse hoje, eu confessei ontem. Eu estou em estado de graça por causa dessa boa confissão que eu fiz ontem. Eu preciso estar todo dia preparado, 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 preparado. Eu não posso brincar com a minha salvação. Eu não posso brincar com a minha salvação. Então, como é que é o mundo de hoje? Vamos fazer tudo, vamos trabalhar, vamos estudar, vamos passear. Se sobrar tempo, a gente reza. Se sobrar tempo, a gente vai para a igreja. Tem que ser o contrário. Eu tenho que orar, eu tenho que orar, eu tenho que orar, eu tenho que buscar a Deus. Buscar em primeiro lugar o reino de Deus e o resto vem por acréscimo. Se der tempo, eu faço o resto.
É muito melhor que eu fique em pendência com as coisas deste mundo do que eu ficar em pendência com as coisas da vida eterna. É muito melhor eu ficar em pendência com este mundo. Ó, não dei conta de fazer aquilo, não dei conta de fazer aquilo outro. Mas e aí? É melhor ficar com pendência com este mundo do que ficar com pendência com as coisas eternas. Quanto tempo faz que você não se confessa? Quanto tempo faz? Deus te trouxe este rosário hoje para a gente se preparar para o dia do juízo, para o dia da nossa morte. Que, por incrível que pareça, é certo. Eu não estou falando de uma hipótese. Ah, é uma hipótese que você vai morrer. Não, é uma hipótese, não. É uma certeza. E detalhe, nós não sabemos o dia. Que Jesus Cristo voltará também não é uma hipótese, é uma certeza, porque a Bíblia nos disse isso. E a gente leu já 1 Tessalonicenses 4,17 que falava disso. Não vamos brincar com a nossa alma. Parabéns por você que está aqui. Você está cuidando da tua alma. Tem gente que está aqui pela primeira vez. Fazia tanto tempo que você não rezava, meu filho. Fazia tanto tempo que você não buscava Deus. Glória a Deus que você está aqui. Deus está tão feliz que você está aqui. Por quê? Você está cuidando da tua alma. E este rosário vai ser causa de salvação para muita gente. Não o rosário em si, mas a oração. Você está se arrependendo dos seus pecados. O que esse rosário causa na sua vida? Essa que é a questão. É isso que vai te levar para a salvação. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Nossa Senhora desceu do céu para dizer a 3 pastorzinhos: rezem o rosário todos os dias, porque muitas almas estão indo para o inferno. E num determinado momento, Lúcia, a vidente de Fátima, a última que morreu, já idosa, Lúcia, ela perguntou para Nossa Senhora: e Francisco vai para o céu, Nossa Senhora? Porque eles começavam a perguntar: e esse aqui vai para o céu? E Nossa Senhora dizia: este vai para o céu. E aquela vai para o céu? Aquela vai para o céu. E Francisco? Francisco, vidente, 7 aninhos de idade. Gente, 7 aninhos de idade. E Francisco vai para o céu? Ah, Francisco, para ir para o céu vai ter que rezar muitos terços. Uma criança. Talvez nós estamos aqui porque para irmos para o céu a gente vai precisar rezar muitos terços. Aquilo que Nossa Senhora falou para Francisco, na verdade, era para todos nós. Rezem terços, rezem rosários, para vocês irem ao céu. Depois de cada glória ao Pai, o que que a gente fala? Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Não é isso que a gente fala? Livrai-me do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre,
ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E vamos rezar agora o nosso terço glorioso, 5h34 da manhã. Somos mais de 380 mil pessoas meditando a palavra, meditando o ensinamento dos santos. E neste primeiro mistério glorioso nós contemplamos a ressurreição de Jesus. Mateus capítulo 25, 34. Chegada a hora da sentença, Jesus Cristo dirá aos eleitos estas palavras cheias de doçura. Vinde benditos do meu Pai, e possuí o reino que vos está preparado desde o princípio do mundo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Segundo mistério glorioso, nós contemplamos a ascensão de Jesus aos céus. Veja, a ascensão de Jesus ao céu. Jesus sobe ao céu e fala para nós: Eis que vou para junto do Pai, para preparar-vos um lugar, para que onde eu estou, vós estejais também comigo. Jesus não morreu numa cruz para que você fosse ao inferno. Irmão e irmã, isso é muito importante. Jesus não quer a condenação de ninguém. Jesus não quer a perdição de ninguém. Interessante, um lugar para no céu, tem um lugar no céu para você. Tem.
E se você não for, esse lugar fica vazio. Esse lugar é teu. Então ninguém está excluído. Todo mundo foi convidado para a festa, todo mundo foi convidado para o céu. Tem lugar para todo mundo, tem o seu lugarzinho lá. Tem o lugar do Frei Gilson lá, tem o seu lugarzinho lá. Foi preparado um lugar para você. A gente só precisa lutar para chegar lá. A gente só precisa entender que a porta é estreita. Profunda mágoa sente quem se vê separado da sociedade ou da igreja. Quanto maior será a dor de ver-se banido da companhia dos santos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Terceiro mistério glorioso, nós contemplamos a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos no cenáculo. Santo Afonso diz, os corpos dos réprobos, pecadores, serão disformes, negros e hediondos. Corpo maldito, dirá a alma, foi para te contentar que me perdi. Olha o que Santo Afonso está dizendo, que no inferno, os corpos, porque o que vai ser um corpo no céu? Será um corpo glorioso, será um corpo santo, o teu corpo vai ressuscitar. Veja, a tua alma, na morte, a alma se separa do corpo, o corpo vai apodrecer no caixão, mas quando Jesus voltar, haverá a ressurreição dos corpos. E quem for para o céu, os que foram para o céu, ressuscitarão para a vida eterna, receberão um corpo glorioso. Agora, os que estão no inferno receberão um corpo negro, hediondo, disforme, corpo maldito. Olha o que Santo Afonso fala, corpo maldito. E a alma, ela vai falar, foi para te contentar que eu me perdi.
Ou seja, o que leva muita gente para o inferno é a contentação do corpo, é fazer os prazeres do corpo. O corpo pediu prazeres, o corpo pediu pecado, e enquanto eu tinha vida, eu fui dando o que o meu corpo queria: prazeres, pornografia, pecado, vícios, bebedeiras, orgias, adultérios, traições, fornicações. Foi para te contentar, corpo, que eu me perdi. E muitos vão chegar a essa conclusão. Foi para contentar o corpo que eu perdi minha alma. E por isso que a vida cristã não é a contentação do corpo. A vida cristã é colocar a alma acima. É a alma que vem à frente. É a alma que leva. A alma precisa elevar esse corpo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério glorioso, nós contemplamos a assunção de Nossa Senhora ao céu. Os justos aparecerão formosos, cândidos, mais resplandentes que o sol. Mateus 13,43. Todos nós já olhamos para o sol. E ele brilha demais, chega a ofuscar os nossos olhos. E aqui vai dizer, mais resplandentes que o sol. E quem vai ser esses, os felizes? Feliz aquele que nesta vida soube mortificar sua carne, recusando-lhe os prazeres proibidos, ou que lhe para melhor refreá-la, como fizeram os santos. Então, meu irmão e minha irmã, todos os pecados que o Frei citou antes, fuja. Fuja dos prazeres da carne. Aprenda a mortificar. Aprenda a mortificar. O que é mortificar? É fugir de tudo aquilo que te traz prazer. Mas um prazer mundano. Quando você começa as mortificações, você vai ver que rezar de joelhos, rezar, vai te trazer alegria, vai te trazer prazeres. Bons prazeres.
os prazeres da carne nos leva à perdição. E nós temos os exemplos aqui, como fizeram os santos. Quantas vidas dos santos nós podemos contemplar, quanto eles sofreram. São João da Cruz, nosso pai São João da Cruz, ele nos ensina a mortificar. Que você possa, a partir de hoje, se policiar nos prazeres, fuja dele, não tenha diálogo com o pecado, você vai perder, fuja. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quinto e último mistério glorioso, nós contemplamos a coroação de Nossa Senhora no céu como rainha. O Redentor destinou o dia do juízo universal, chamado com razão na Escritura o dia do Senhor, no qual Jesus Cristo se fará reconhecer por todos como universal e soberano Senhor de todas as coisas. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso
vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo do vosso poderoso amparo, e para mais vos agradecer, vos saudamos com a salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós ouvei. E depois deste desterro mostrai-nos, Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Propósito do dia hoje. Você vai meditar durante todo o dia de hoje o juízo particular. Esse momento onde vai estar só você e Deus depois da morte. Você vai pensar nisso durante o dia de hoje. E vai pensar também no juízo universal, quando Jesus voltar. Você vai ficar meio pensando nisso. Nossa, um dia Jesus vai voltar para buscar os deles, para separar os bons dos maus. E mediante essa meditação, você vai pedindo a sua salvação e a salvação da tua família. E mediante essa meditação, você vai dizendo para Deus que você quer estar preparado. Vamos pedir isso a Deus. Eu preciso estar preparado para o dia da minha morte. Eu preciso estar preparado para o dia do julgamento. Eu preciso estar preparado. Ajoelhe-se neste momento para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Gente, tudo isso, toda essa meditação não foi para te causar medo. Aqueles que estão em Deus anseiam por esse dia, essa é a verdade, anseiam alegremente por esse dia, porque vai ser o dia que Deus vai fazer novas todas as coisas. Quem teme este dia é quem está no caminho dos ímpios. Vamos nos preparar, e você está aqui para isso. Ajoelhe-se e recebe a bênção do Santíssimo Sacramento. Thank you.
Graças e louvores seja dado a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores seja dado a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Convido você a ficar de pé. Quero convidar você a cantar comigo essa canção. Que santidade de vida, que homens devemos ser, pois se tudo no céu e na terra o Senhor chamará. Que respeito para com Deus, que luta devemos travar, num novo céu e na nova terra iremos morar. Somos, Senhor, Tua igreja, que aguarda e apressa Tua vinda gloriosa. Que o Senhor nos encontre em paz, puros e santos. Somos, Senhor, Tua igreja, guarda e apressa Tua vinda gloriosa. Que o Senhor nos encontre em paz, puros e santos. Irmão e irmã, Jesus vai voltar. E ninguém vai poder escapar do julgamento. Ninguém. Ninguém. Eu quero aproveitar este momento. E eu quero aqui pedir para que a gente reze. Aliás, gostaria que ninguém fizesse corte do que eu vou falar agora. Tem que falar hoje em dia no mundo do corte. Agora você vai ter que começar a ficar falando. Não faça corte desta hora. Essa partilha que eu faço é para vocês que estão aqui agora. Esses dias na França foi liberado tirar uma criança do ventre de uma mãe. E detalhe, colocado na constituição do país. Gente, isso é inédito, hein? Então não é só uma lei que foi aprovada. Agora foi colocado na constituição do país. A França, a primogênita da igreja, a França, a que deu tantos santos para a igreja, como Teresinha do Menino Jesus, como São João Maria Vianney, a primogênita da igreja, mas tão afastada de Deus há um bom tempo. Está chegando nas últimas consequências, está chegando no absurdo, levando um dos maiores pecados para dentro da constituição da sua nação. Vamos rezar, minha gente. Vamos rezar por duas questões. Primeiro, porque a França fazendo isso, ela vai ter consequências graves espirituais. É preciso rezar por aquele povo. É preciso rezarmos por aquela gente, por aquela nação tão querida, aquela nação tão amada, a primogênita da igreja. Agora é preciso entender que o que aconteceu na França é o que vai tentar se espalhar por todo mundo. Então é isso que a gente precisa estar atento. O que aconteceu na França é um indício do que vai começar a querer acontecer por todo o mundo. E no nosso Brasil a gente não está livre disso. De quando em quando a gente vê tentativas. De quando em quando a gente vê tentativas. Vamos rezar. Que é feito da sua promessa? Perguntam e zombam de Deus. Mas o Senhor virá. Mas o Senhor virá, Ele não tardará. Que eu seja santo, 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 pois Deus é santo, santo, santo.
Que a santidade da minha vida apresse o Senhor e Ele logo virá. Somos, Senhor, Tua igreja. Somos, Senhor, Tua igreja, que aguarda e apressa a Tua vinda gloriosa. Que o Senhor nos encontre em paz, puros e santos. Somos, Senhor, Tua igreja, que aguarda e apressa a Tua vinda gloriosa. Que o Senhor nos encontre em paz, puros e santos. Amém. Nós temos que ser santos, minha gente. Ser santo é nossa obrigação. Ser santo é nossa obrigação. A gente temos a obrigação de sermos santos. Deus nos deu tudo que a gente precisa para sermos santos. Convido você a pegar o seu itinerário, página 256. Vamos rezar a Nossa Senhora de Guadalupe. Vamos orar pelos enfermos nessa hora. Apresenta agora a sua enfermidade. Apresenta todos os enfermos a Nossa Senhora de Guadalupe. E repete comigo. Imaculada Mãe. Imaculada Mãe. Santa Maria de Guadalupe. Santa Maria de Guadalupe. Saúde dos doentes. Saúde dos doentes. Nas tuas mãos de enfermeira celestial. Nas tuas mãos de enfermeira celestial. Que curaram João Bernardino. Que curaram João Bernardino. Que nos trouxeram Rio de Luz. E nos trouxeram Rio de Luz. De vida e de saúde. De vida e de saúde. Coloco a minha fé. Coloco a minha fé. A minha esperança. A minha esperança. E todos os meus sofrimentos. E todos os meus sofrimentos. Para que os possa unir a paixão do teu Filho Jesus Cristo. Para que os possa unir a paixão do teu Filho Jesus Cristo. Como meio de salvação. Como meio de salvação. Para mim e para os meus irmãos. Para mim e para os meus irmãos. A partir deste momento. A partir deste momento. Aceito tudo. Aceito tudo. O que o Sagrado Coração do seu Filho me envia. O que o Sagrado Coração do seu Filho me envia. Quero completar na minha vida. Quero completar na minha vida. O que falta a sua paixão redentora. O que falta a sua paixão redentora. Confio que me dará força. Confio que me dará força. E tudo que precisar. E tudo que precisar. Para encontrar minha saúde espiritual. Para encontrar minha saúde espiritual. E também a minha saúde física. E também a minha saúde física. Se for para a glória de Deus. Se for para a glória de Deus. E o verdadeiro bem de minha alma. E o verdadeiro bem de minha alma. Amém. Amém. Nossa Senhora de Guadalupe. Rogai por nós. Nossa Senhora de Guadalupe. Rogai por nós. Nossa Senhora de Guadalupe. Rogai por nós. Levante seus objetos para serem abençoados. Abençoa, Senhor, agora cada objeto que teus filhos apresentam, que todos esses objetos sejam abençoados. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos, passando aqui também para lembrar vocês duas coisas. Primeiro, que a Semana Santa, eu estarei toda ela na Canção Nova. Então, lembrando que de Segunda-feira Santa a Sábado Santo, vai ter rosário presencial na Canção Nova. Então você pode ir lá, vai ser no Santuário do Pai das Misericórdias, você pode ir lá presencialmente rezar com a gente. Vai se programando, porque vai ser muito bom te encontrar lá, tá? E durante o dia, todo dia o Frei vai fazer uma pregação. Eu vou ficar lá na Canção Nova a semana inteira, tá? E vamos terminar o sábado e domingo com o retiro de Páscoa. Vai ser muito, mas muito especial. Então, todo dia, rosário na madrugada, todo dia o Frei vai fazer uma pregação, vou celebrar missas, e no final de semana a gente vai terminar com o retiro de Páscoa. Vai ser muito especial. Também, eu quero ir recordando você que dia 26 e 28 de abril vai acontecer um retiro lindo na Canção Nova, Sara e Tobias, um retiro só para homens e mulheres. Ou seja, as mulheres vão ficar no centro de evangelização e os homens ficarão no rincão do meu Senhor. Então nós vamos separar os públicos, nós vamos separar os homens das mulheres. Então, vai ter pregações específicas só para os homens, pregações específicas só
para as mulheres. Vai ser maravilhoso, tá? Vai fazendo a sua caravana, vai se organizando, porque esse dia vai ser maravilhoso. Então, ora o Frei vai estar pregando para as mulheres, ora o Frei vai pregar para os homens, vai estar comigo Moisés Rocha, vai estar comigo Eliana Ribeiro, vai estar comigo Manuel Estênio, Paulo Guimarães, Felipe Jardim, vai ter muita gente boa neste dia conosco e você não pode ficar de fora, tá certo? Decorou aí? Dia 26 e 28 de abril, na Canção Nova. Não precisa fazer inscrição, não precisa pagar nada, é gratuito, é só chegar e é só participar. O evento começa, então, na sexta-feira, às 4 horas da tarde, eu já estarei lá celebrando a Santa Missa. Na verdade, o evento começa, eu já estarei lá no Rosário da Madrugada. Dia 26, é sexta-feira, e já rezamos o Rosário da Madrugada lá. E depois, nós ficamos para o acampamento, tá bom? Falando de sexta-feira, lembrando que quando acabar a quaresma, que falta ainda 21 dias, quando acabar a quaresma, nós vamos continuar rezando o rosário na madrugada, toda sexta-feira, tá? Então a gente vai se encontrar toda sexta-feira. E é bom já começar a te falar que nós vamos em dia 15 de agosto a 29 de setembro, mais uma vez nós vamos nos reunir aqui para fazer agora 40 dias com São Miguel Arcanjo. Eu sei que tem muita gente aqui pela primeira vez na quaresma e agora eu quero convocar já você para os primeiros 40 dias com São Miguel Arcanjo, que muitos também chamam de quaresma de São Miguel Arcanjo. Então já vá se preparando, mas mais na frente a gente vai falando sobre isso. Meus queridos, hoje foi bom demais. Quero agradecer aqui então Frei Alex pela presença. Foi uma alegria ter você aqui. Seja sempre muito, muito bem-vindo. Uma alegria, Frei. Rezar junto, sempre uma benção. Alex reza em casa muitas vezes, né? Com lá no convento, convento, lá no esconderijo. Já está falando ali. Agradecemos também os aspirantes, tá bom? Sejam bem-vindos. Uma alegria receber vocês na nossa comunidade. Falei que está falando ali, é a Alexa que deu cria aqui, está falando. Gente, eu quero colher com alegria as minhas convidadas. Pode falar minhas convidadas, porque só são mulheres aqui, né? Sejam bem-vindas. Então, nós temos aqui... Elas são de uma família que é do Maranhão e outra de Belém do Pará. Tem gente do Maranhão aí? Tem gente de Belém do Pará? Ou terras queridas, terras que eu já fui, que eu gosto muito. Apresentem-se, pode dar tchau, pode abraçar alguém, pode falar o que vocês querem. É uma bênção, né, Frei, estar aqui. Fale seu nome primeiro e de onde você é. Eu sou Iana Mirla, eu sou do Maranhão, da cidade de Barra do Corda, mas atualmente eu moro em Caxias. Muito emocionada, né, de ter ganho esse sorteio, fiquei muito feliz, uma bênção. E quero aproveitar para mandar um abraço para toda a minha família, né, para todas as pessoas que pediram oração. Quero dizer que eu lembrei de todos vocês aqui hoje e que as pessoas que começaram a rezar hoje, né, através do meu Instagram, que continuem rezando, porque Opa. O Rosário tem muitas bênçãos. Amém. Meu nome é Norma, eu sou de Castanhal, no Pará. E eu quero mandar um abraço aí para todas as famílias, os nossos grupos da Sagrada Família, Grupo Tabô, Joana Dark, Cristo Rei do Universo, que fica lá numa comunidade em São Miguel, onde nós temos o Padre Lenildo. O Padre Lenildo é de lá, de São Miguel, e tem uma igreja lá na comunidade que ele participa. Estão todos hoje presentes lá. E dizer assim, do nosso presente de Deus de estarmos aqui. Eu estou aqui representando as nossas irmãs lá de Castanhal, as mães de todos os grupos de lá. Eu quero falar para o Frei, para as pessoas que estão aqui, que quando nós fomos convidados, a sorteada foi a minha filha, o convite de Deus, por meio do sorteio do Frei, foi da Beatriz, que vai se apresentar agora. Mas como eu sou a mãe, né, a mãe vai junto, a mãe está lá, a mãe está de joelho, a mãe está de joelho. E assim, eu quero agradecer ao Frei, eu quero agradecer muito a Deus, porque eu sei que esse vai ser um momento de muita conversão, já está sendo, pela minha família que não participava do Rosário, mas que está me dizendo que hoje está toda presente lá. Glória. Os meus amigos, os meus sobrinhos jovens, quando o Frei fez uma fala aqui, é assim, eles vieram na minha presença, eu quero agradecer. Eu não tenho nem palavras, porque sentimento é aqui dentro, assim, mas eu quero agradecer também todas as graças que nós já conseguimos, a graça da conversão, do meu marido que deve estar aí,
do meu filho que ficou, de toda... É muita coisa, Frei. Meu coração está muito alegre, meu coração está muito feliz. Amém, meu Deus, amém. Muito obrigada. Quero sair daqui hoje uma outra pessoa, melhor, fazer de mim o meu melhor. Que Deus guie os meus passos, me converta e que eu consiga, junto comigo, levar todos... O meu rebanho dos meus amigos e dos meus familiares. Amém. Glória a Deus. Eu sou Beatriz, de Belém. Então, quero agradecer ao Frei pelo convite. Estou muito grata a Deus pela oportunidade de estar aqui na companhia da minha mãe. Eu tenho certeza que Ele fez por mim, mas que Ele está fazendo por meio de mim também, para muitas pessoas que hoje estão tendo a oportunidade de participar desse Rosário pela primeira vez. Espero que continuem aqui com a gente. Estou muito feliz e muito grata. Obrigada. Sejam bem-vindas. Vocês representam esse povo. Então, o sorteio aqui. Todo mundo gostaria de estar aqui com o Frei. Ontem elas jantaram comigo. Vão ficar aqui na pregação. Depois a missa aqui presencialmente. Vamos tomar um café da manhã juntos. E vocês representam todos eles. Aqui é uma forma de expressar um pouco do carinho a vocês, né? É um sorteio. Não dá para trazer todo mundo. Lembrando que aí eu já tenho falado, por exemplo, na Canção Nova. Quem quiser ir, pode ir. Então, na verdade, todos podem, né? Todos podem. Só que aqui é diferente. Aqui não é só participar de um rosário presencial. Aqui vocês acabam ficando bem pertinho do Frei mesmo. Coisa que, às vezes, na Canção Nova não é possível ficar tão pertinho, né? Por causa de tanta gente. Então, aqui elas são nossos convidados. E elas hoje representam vocês, tá bom? Tenho certeza que alguém já está falando, vamos fazer outro sorteio, Frei. Eu não sei quando vai ter, eu vou analisar bem a agenda, vou ver se é possível fazer os próximos sorteios. Obrigado, é uma honra ter vocês aqui. Um abraço para todos os seus familiares, os amigos de vocês. E que bom, já pensou se hoje eles continuarem fazendo o rosário, né? Mas eu tenho certeza que muitos foram tocados. Chegaram num dia bem forte hoje, né? Juízo final, juízo particular. Meus queridos, vamos fazer o seguinte, pega aí sua Bíblia, pega o seu livro de Moisés, o Frei já vai entrar ali na salinha da pregação, vamos fazer a pregação, depois a Santa Missa. Lembrando, você que é do Instagram, você que é do Facebook, nós estamos, tá tendo vários problemas, né? E é mundial isso daí. Facebook e Instagram está instável esses tempos. Então, se você tiver problemas, vá para o canal do YouTube. O canal do YouTube, geralmente, é o que mais tem estabilidade para você poder acompanhar. Tá certo? Então, vou ali me preparar para ir para a pregação. Vamos ver o que Deus tem para falar conosco. Estamos estudando a história de Moisés. Thank you.
Então vamos voltando. Que alegria isso, vamos voltando. Somos ainda mais de 150 mil pessoas, louvado seja Deus. Gente, tá uma bênção, tá uma bênção, tá uma bênção. Estamos quase chegando à metade. Não desanima não, hein? Não desanima não, porque olha o tanto que Deus fez em nós. Imagina o que vai vir ainda nesta outra metade. É, Deus tem bênçãos preparadas para mim, Deus tem bênçãos preparadas para você. Eu creio que a pregação de hoje vai ser curta também, igual a de ontem, tá bom? Então, você que não tem muito tempo para ficar, porque precisa ir trabalhar, eu creio que esta pregação vai ser curta hoje. Vamos começar? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nós já estamos na 19ª pregação. Hoje nós iremos falar sobre a coluna de nuvem. Nós estamos estudando a vida de Moisés. Para você que tem o livro, nós estamos na página 89. Página 89. Voltemos ao ponto em que estávamos. Quando aqueles que já olham para a virtude e seguem o legislador em vida, deixam para trás as fronteiras do domínio dos egípcios, os ataques das tentações os perseguem e trazem angústias, medos e ameaças de morte. Irmão, irmã, não é fácil você deixar o vício. Não é fácil você deixar o pecado. Então, olha o que São Gregório de Nissa está falando. Quando aqueles que já olham para a virtude... Então chega um momento na vida que você então abandona a vida de pecado, você abandona o Egito. O Egito aqui é o símbolo da escravidão, o Egito aqui é o símbolo do pecado. Esses dias eu lendo alguns dos comentários de algumas pessoas, numa das pregações, alguém dizia assim: Frei, mas o Egito é um país tão acolhedor. O Egito não é isso que o senhor está falando, não. O Egito é um país acolhedor. Gente, a gente não está falando de um Egito hoje, tá? Não é de um Egito hoje. É, um Egito, eu tenho certeza que é um país bom, é um país acolhedor, que é um povo bom. Isso hoje. Eu estou falando do Egito na época de Moisés. E na época de Moisés, o Egito era um lugar de escravidão. Ok? Então, vamos entender Egito como um lugar de escravidão, um lugar onde o faraó escravizava as pessoas, um lugar onde se vivia os vícios, onde se praticava o pecado, e, portanto, era preciso libertar aquele povo da escravidão, era preciso libertar aquele povo do Egito, e isso foi o que Deus fez. Através de Moisés, Deus liberta o povo do Egito. Quando aqueles que olham para a virtude e seguem o legislador em vida. Então chega um momento onde a gente quer começar a deixar o pecado. Chega um momento onde a gente quer deixar a escravidão. Chega um momento onde nós queremos deixar a vida passada, onde nós queremos deixar a vida de pecado, e a gente começa a seguir Jesus Cristo, a gente começa a seguir os seus mandamentos, a gente começa a seguir a sua palavra. Deixam para trás as fronteiras do domínio dos egípcios. Chega um momento onde deixamos para trás o nosso pecado. Chega um momento onde deixamos para trás a vida passada. Só que os ataques das tentações os perseguem e trazem angústias. À medida que o povo de Deus quer sair do Egito, o faraó persegue o povo de Deus.
E este é o símbolo, por quê? É o símbolo de que quando você quer deixar a sua vida passada, quando você quer deixar a sua vida de vícios, quando você quer deixar a sua vida de pecado, mas as tentações não te deixam em paz. Então não é porque agora o Frei Gilson quer ser uma pessoa de Deus que o Frei Gilson não passa mais por tentações. As tentações não me deixam em paz. Meu irmão, isso é muito interessante. As tentações não nos deixam em paz. Então eu sempre serei tentado. Você sempre vai passar por tentações. É como se você fosse perseguido. Essas tentações, elas trazem angústia. Essas tentações, elas trazem medo. Essas tentações, elas trazem ameaça. Então, o que eu estou querendo dizer? Não é fácil você deixar o pecado para começar a viver uma vida de virtude, porque você vai ser constantemente ameaçado pelas tentações, você vai ser constantemente perseguido pelas tentações, você vai sofrer muitas vezes angústia, mas você não pode desanimar. É preciso passar por essa libertação. Quando assustados com essas coisas, os principiantes na fé perdem toda a esperança de conquistar o bem. Quando você sai de uma vida de pecado e você começa a participar de uma vida de virtude, você então é principiante na fé. Ok? Você é principiante na fé. E como principiante na fé, às vezes você tem aquele medo de não conseguir viver a santidade. O diabo muitas vezes vai colocando medo. Você não vai dar conta. Ah, tudo isso que você está ouvindo agora da palavra de Deus é muito exigente. Você não vai dar conta. Isso não é para você. E, gente, isso é tudo medo que Satanás vai colocando. Não é para você. Você não vai dar conta. Você não vai conseguir. Você não vai conseguir viver isto. E era isso que o povo hebreu tinha medo. Nós não vamos dar conta de viver fora da escravidão. Por isso que tantas vezes eles diziam assim, é melhor quando a gente estava no Egito. Porque nós não vamos dar conta de viver aqui. Aqui nós não temos comida, aqui nós não temos água, aqui nós não sabemos o caminho, aqui nós vamos ser mortos. Então você sair de um caminho de pecado, você sair de um caminho de escravidão para passar para um caminho de virtude, não é tão simples assim. E quando você está no princípio, quando você está num caminho de conversão, quando você está no princípio, você tem medos. Você acha que não vai dar conta. Então, preste atenção no que o Frei está falando. No caminho para Deus, você vai fazer a experiência de que você não dá conta. E o diabo vai chegar forte dizendo para você, você não é capaz, você não dá conta, você é fraco, você é fraco, você é fraco, você é fraco. Mas eu quero que você entenda uma coisa. Eu quero que você entenda uma coisa. Você tem que entender que de fato você é fraco. Eu quero que você abra a sua Bíblia. Pega a sua Bíblia. 1 Coríntios. 1 Coríntios. Ou melhor, 2 Coríntios, capítulo 12. Isso. 2 Coríntios, capítulo 12. Versículo 8. Então preste atenção. Jesus vai ensinar para Paulo, Deus vai ensinar para Paulo algo extraordinário.
Jesus vai ensinar algo para Paulo extraordinário. 3 vezes roguei ao Senhor que o apartasse de mim, mas ele me disse: basta-te a minha graça, porque é na fraqueza que se revela totalmente a minha força. Irmãos e irmãs, no caminho para Deus, a gente vai fazer a nossa experiência da fraqueza. Então preste atenção, não é fácil você sair de uma vida do pecado. Não é fácil você sair do Egito. Não é fácil você sair da escravidão e muitas vezes você... Por quê? Porque você vai se deparar com as suas fraquezas. Você vai chegar à compreensão de que eu não sou capaz. Eu não sou capaz. E deixa eu falar para você. É importante que você entenda de que você, de fato, você não é capaz. Deixa eu falar para você muito sinceramente. Você, por você mesmo, você não consegue ser santo. Você não tem força para ser bom. Você não tem força para ser santo. Você não tem força para caminhar na virtude. É por isso que Deus está ensinando para Paulo: basta-te a minha graça, porque é na fraqueza que se revela totalmente a minha força. Paulo, você é fraco, mas basta-te a minha graça. Então, o que Deus está falando para Paulo? Não será a sua força. Eu sei que você é fraco. Será a minha força em você. Será o meu poder em você. Então, meu irmão, isso é algo importante que você precisa entender. Quando você quer sair do Egito, você vai se deparar com a sua fraqueza. E você sai do Egito para viver a liberdade. Você sai de uma vida de vícios. Você sai de uma vida de pecado para viver uma vida na graça. Para viver uma vida em Deus. Para viver uma vida de virtude. Para viver uma vida nos mandamentos de Deus. Agora, você se depara com a sua fraqueza. Você não dá conta de viver mandamento. Você não dá conta de ser fiel a Deus. Você não dá conta de fazer o bem. E aí você precisa entender essa palavra: basta-te a minha graça, porque é na fraqueza que se revela totalmente a minha força. Eu sei que você é fraco. Eu sei que você, por você mesmo, você não consegue ser casto. Por você mesmo, você não consegue ser obediente. Por você mesmo, você não consegue ser virtuoso. Mas agora nós vamos começar a entender que este processo não é um processo nosso, mas é um processo da graça de Deus em nós. Onde abundou o pecado, superabundou a graça de Deus. Onde abundou o pecado, superabundou a graça de Deus. Você está entendendo? Então é um processo que nós vamos contar unicamente com a graça de Deus, não com a sua força. É claro, você precisa colaborar com a graça. É claro, nós precisamos fazer a nossa parte. Mas você precisa entender que tudo é a graça de Deus. Não são seus méritos. É a graça. Quem dizia isso era a Teresinha do Menino Jesus. Ela dizia: tudo é graça. Então, se o Frei Gilson está conseguindo obedecer a Deus, se o Frei Gilson está conseguindo ser fiel a Deus, não é porque eu sou forte, mas é porque a graça de Deus se manifesta na minha vida. Porque por mim mesmo eu não dou conta. Está ficando claro isso? Mas se Moisés ou algum líder do povo se puser a liderá-lo, deverão aconselhá-lo contra o medo, fortalecendo suas mentes abatidas com a esperança da ajuda divina. Então Moisés, ele percebeu que o povo estava com medo. O povo estava com medo de sair da escravidão. O povo estava com medo de viver uma nova vida, a vida na graça. O povo estava com medo. Moisés precisava dizer, e teve momentos que Moisés disse isso: não tenham medo.
Eu quero dizer para você, tem horas que dá medo. Será que eu vou dar conta? Será que eu vou dar conta de viver a santidade? Será que eu vou dar conta de viver no caminho de Deus? E eu digo para você, não tenha medo. O diabo quer que você tenha medo. O diabo quer que você não seja livre. O diabo quer dizer que você não é capaz, que você não vai dar conta, que você não vai conseguir. E tem razão, você não dá conta mesmo, você não consegue. Então chegou o momento de você entender isso. De fato eu não dou conta, de fato eu não consigo. Mas se Ele está me chamando para ser santo, Ele vai me dar a graça para ser santo. Sede santos como vosso Pai é santo. Então se o Senhor me quer santo, se o Senhor quer que eu ande nos seus caminhos, se o Senhor quer que eu ande nos seus mandamentos, o Senhor me dará tudo o que eu preciso. E eu tenho que dizer para você, Deus já te deu tudo o que você precisa para você ser santo. Quando, Frei? Quando é que Deus me deu tudo o que eu preciso para ser santo? No dia do seu batismo. No dia do seu batismo. Deus te deu tudo o que você precisa para caminhar nos caminhos dele. Moisés é o líder daquele povo. Moisés é um líder fiel a Deus. Moisés é um líder que fala com Deus. Moisés é um líder que fala com Deus. Fato é que muitos dos que ocupam uma posição de liderança estão preocupados apenas com as aparências externas. E um conselho aqui para os que são líderes. Um conselho para os que estão à frente de um povo. Muitos líderes só se preocupam com as aparências externas, não se preocupando minimamente com aquelas coisas ocultas que são observadas apenas por Deus. Esse não era o caso de Moisés. Enquanto exortava os israelitas a terem coragem, clamava, embora externamente sem voz, como o próprio Deus dá testemunho. Moisés levava o povo. Moisés conduzia o povo. Moisés falava com Deus. Moisés ele testemunhava na sua própria vida de que ele era conduzido por Deus. Quando Deus chama Moisés, Moisés diz, mas eu sou fraco, mas a minha língua é pesada. Como é que eu vou falar com o faraó se minha língua é pesada? Ah, eu não dou conta, eu não dou conta. E Deus fala com Moisés, é a minha graça que vai fazer na sua vida. É o meu poder, eu vou te dar poder, eu vou te capacitar. Eu vou dar uma vara para você, Moisés, cheia de poder, cheia de autoridade. Não tenhamos medo. Eu quero dizer para você, esse é o foco dessa pregação hoje. Não tenha medo de sair do Egito. Não tenha medo de abandonar o pecado. Não tenha medo de abandonar este mundo. Esse mundo vai fazer pressão. Esse mundo vai te colocar medo. Este mundo vai dizer que você não dá conta. Não tenha medo de ser de Deus. Não tenha medo de sair do mundo. Não tenha medo de sair do pecado. Deus vai te dar graça. Nós precisamos confiar na graça de Deus. Frei, mas o senhor não sabe a vida que eu já tive neste mundo. O senhor não sabe quanto pecado eu já não cometi neste mundo. Não importa. Quanto maior foi seu pecado, maior será a graça de Deus na sua vida. Não importa o tanto de pecado que você fez, não importa tanta vida louca que você levou neste mundo, quanto maior o seu pecado, maior a graça. Aonde abundou o pecado, superabundou a graça de Deus. Eu quero dizer a você, não tenha medo de sair do Egito, não tenha medo de sair do mundo, não tenha medo de sair do pecado, não tenha medo de sair do seu vício. Vamos, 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 porque Deus tem uma graça especial para você. Sempre que alguém foge do Egito e depois de ultrapassar suas fronteiras é aterrorizado com os ataques da tentação. Ah, você vai ser tentado. Quando você quer sair do Egito, você vai ser tentado. E aí Deus vai permitindo a tentação. Olha o que está acontecendo com Paulo. Três vezes, vamos ler antes.
versículo 7, capítulo 12, 2 Coríntios, capítulo 12, versículo 7, demais, para que a grandeza das revelações não me levasse ao orgulho, foi-me dado um espinho na carne, um anjo de Satanás para me esbofetear e me livrar do perigo da vaidade. Amado irmão e amada irmã, Deus vai permitir que Satanás nos tente. A tentação não vem de Deus, mas Deus vai permitir que Satanás nos tente. Deus vai permitir que nós experimentemos a nossa fraqueza. E experimentar a fraqueza é algo importantíssimo para que você entenda. E olha que interessante. Deus permitiu isso para que não me levasse ao orgulho. Então, por que Deus está permitindo que o anjo de Satanás esboteie Paulo para que Paulo não seja orgulhoso? Então, por que Deus permite as tentações na nossa vida? Porque, ai, Frei, é tão difícil, eu quero largar o mundo, eu quero largar o pecado, eu quero largar o Egito, mas ainda sou atormentado com tantas tentações. E por que Deus permite as tentações? Para que você não se orgulhe. Porque seria terrível se você chegasse à conclusão: eu consegui vencer o mundo, eu consegui vencer o mundo, eu consegui vencer o pecado. Não, você não conseguiu nada. Quem conseguiu foi a graça de Deus em você. Olha o que Paulo está dizendo: para que eu não me orgulhe, Deus mandou, permitiu que Satanás me esbofeteasse. Então, por que Deus deixa você experimentar a fraqueza? Para que você não se orgulhe. Para que você entenda que tudo é graça dele. Eu estou falando agora para aquelas pessoas que já conseguiram sair do Egito. Você que já saiu do mundo, você que já saiu do pecado, você que já saiu das coisas mundanas, não foi você que conseguiu fazer isso. Foi uma graça que Deus te deu. Cuidado para você não se orgulhar e achar que foi você que deu conta de sair do mundo. De achar que foi você que deu conta de sair do Egito. Não, não foi você. Foi a graça de Deus em você. Então, para você que já saiu do Egito, não foi você que deu conta, foi Deus que te deu graça. E para você que está agora querendo sair do Egito, você está nesse processo de conversão, você está querendo sair dessa vida de pecado, então é a graça de Deus que vai agir em você. Êxodo capítulo 13, versículo 21. O Senhor ia diante deles, de dia numa coluna de nuvens para guiá-los pelo caminho, e de noite numa coluna de fogo para iluminá-los, de sorte que podiam marchar de dia e de noite. Vamos repetir? Êxodo capítulo 13, versículo 21. O Senhor ia diante deles, de dia numa coluna de nuvens para guiá-los pelo caminho, e de noite numa coluna de fogo para alumiá-los, de sorte que podiam marchar de dia e de noite. Então, havia uma nuvem que os guiava. De dia e de noite. Uma nuvem que os guiava de dia e de noite, uma coluna de fogo, uma nuvem de fogo, que iluminava o caminho, que guiava o caminho. Nessa travessia, a nuvem serviu de guia. Os que nos precederam interpretaram acertadamente a nuvem como a graça do Espírito Santo, que guia para o bem aqueles que são dignos. Então, o que significa essa nuvem? A graça do Espírito Santo. Então, à medida que Deus liberta o povo do Egito, uma nuvem os conduz. E essa nuvem é a graça do Espírito Santo. Então, meu irmão, quando você quiser sair do Egito, quando você quiser sair do mundo, quando você quiser sair do pecado, quando você quiser sair da escravidão,
Lembremos-nos de que o pecado é a escravidão. Jesus falou, João capítulo 8, versículo 34, aquele que se entrega ao pecado é escravo do pecado. Então, portanto, uma vida de pecado é uma vida de escravidão. Então, quando você quer sair da escravidão do pecado, você vai ser conduzido pela nuvem. Então, você não estará sozinho no deserto. Deus irá conduzir você. Sim, virão tentações. Sim, o demônio vai perseguir você. Sim, o demônio vai tentar você. Mas há uma nuvem que guia você dia e noite. E essa nuvem é a graça do Espírito Santo, que nunca te abandona. Olha que coisa linda. O povo era guiado por uma nuvem que nunca os abandonava. Então, neste processo de conversão, neste processo de Páscoa, de passagem de uma vida de morte para uma vida eterna, neste processo de conversão, neste processo de ir para Deus, de sair do mundo, de sair do pecado e começar a viver a vida da graça, você vai ser guiado pela nuvem. A graça do Espírito Santo lhe acompanhará e vai guiar você para fazer o bem. Então Deus não vai te deixar sozinho no caminho. Então Deus não só ordenou que você observasse os mandamentos, Deus não só ordenou que você marchasse em direção ao céu, Deus te deu guia, Deus te deu graça, Deus te deu o Espírito Santo. E é por isso que a palavra de Deus diz, Ele enviará sobre vós o Espírito Santo e o Espírito Santo vos dará força. Irmão, irmã, então entenda isso. Não é a nossa força, mas é a força do alto. É a força do alto. Vamos voltar a 2 Coríntios, eu quero terminar com ela. 2 Coríntios, capítulo 12, versículo 9. Mas ele me disse, basta-te minha graça, porque é na minha fraqueza que se revela totalmente a minha força. Portanto, prefiro gloriar-me das minhas fraquezas para que habite em mim a força de Cristo. E aí vamos terminar o versículo 10. Eis porque sinto alegria nas fraquezas, nas afrontas, nas necessidades, nas perseguições, no profundo desgosto sofrido por amor de Cristo, porque quando me sinto fraco é então que sou forte. Quando eu me sinto fraco é então que eu sou forte. Não é a sua força, é a força do alto. Santidade não é tua força. Santidade é a força do alto. Então, por você mesmo, você não dá conta. Por você mesmo, você não consegue. Então, é por isso que Deus mandou sobre nós o Espírito Santo, e o Espírito Santo vos dará força. Então, nós vamos, sim, ser livres. Nós vamos viver uma vida de liberdade. Nós não queremos ser escravos do Egito. Nós não queremos ser escravos dos vícios. Nós não queremos ser escravos dos pecados. Mas como é que nós vamos conseguir nos libertar se somos fracos? Não, fique em paz. A graça de Deus te ampara, vai te amparar. A graça de Deus vai te guiar. Virá uma força do alto. Então, como você não tem força, virá uma força do alto. A graça do Espírito Santo lhe acompanhará. E agora é importante, Frei, mas de onde eu recebo essa graça? Ah, você recebe essa graça do batismo. Você recebe essa graça no sacramento da confissão. Você recebe essa graça no sacramento da Eucaristia. Você recebe essa graça no sacramento do matrimônio. Meu irmão, é por isso que é importante você entender que um verdadeiro católico, ele tem necessidade dos sacramentos. São os sacramentos que nos entregam a graça de Deus. Então preste atenção. Aqui eu cheguei num ponto importante. Porque se eu estou falando que tudo é graça de Deus, mas beleza, como é que eu recebo essa graça? Você como católico, você como cristão, recebe essa graça de diversas formas. Você recebe essa graça quando você reza, então na oração você recebe graça.
mas também você recebe graça nos sacramentos. Então, eu diria que você tem essas duas formas de receber a graça de Deus, na oração e nos sacramentos. Então, quando você é batizado, você recebe toda a graça do Espírito Santo. Você recebe os sete dons do Espírito Santo. Você recebe os carismas do Espírito Santo. Você recebe o amor. Você recebe a esperança. Você recebe a fé. Então, no batismo, você recebe toda a graça. Na confissão você recebe a graça para não mais pecar. Você recebe a graça do perdão. Gente, como é importante se confessar. Como é importante os sacramentos. Então veja, todo cristão, ele precisa entender isso. Eu preciso do batismo para receber a graça do perdão dos pecados. Para receber a graça de ser perdoado do pecado original. Eu preciso do batismo para receber a graça do Espírito Santo. Eu preciso do batismo para receber a graça de me tornar filho de Deus. Eu preciso da graça do crisma para receber o Espírito Santo, para ser um apóstolo de Cristo. Eu preciso da graça do confessionário. Eu preciso da graça da confissão. Porque quando eu me confesso, eu recebo graça para não mais pecar. Quando eu me confesso, eu recebo graça, eu fico mais forte diante do pecado. E além de receber a graça do perdão dos pecados. E é claro, eu preciso da graça do matrimônio. Gente, olha um dos problemas de morar junto. Quem mora junto não recebeu a graça do matrimônio. Então preste atenção, O matrimônio é um sacramento. Então, o que acontece? Quando a pessoa casa na igreja, ela recebe o sacramento do matrimônio, ela vai receber as graças do matrimônio. Então, o sacramento, ele confere graça. Ele vai dar graças para a mulher, ele vai dar graças para o homem, ele vai dar graças de santificação dentro do casamento. Você está entendendo isso? Isso é importantíssimo. A pessoa que mora junto, ela não está casada, ela não recebeu o sacramento do matrimônio. Portanto, não recebeu as graças do matrimônio. Frei, mas eu moro junto, mas é meu marido. Não, não é o teu marido, não é tua esposa. O casamento no civil não confere matrimônio, minha gente. O casamento no civil é a lei dos homens, minha gente. Acorda para essa realidade. Então, por que eu tenho que me casar? Por que a importância do casamento? Homem e mulher tinham que falar, nós temos que casar para receber a graça do sacramento do matrimônio. Porque o sacramento do matrimônio tem uma graça especial que a gente precisa receber. Ou seja, Deus vai dar uma graça especial para a gente se santificar casados. A gente vai se santificar no casamento. Tanto é que morando junto não dá para se santificar, não dá. Por que que não dá para se santificar morando junto? Porque vocês estão no pecado da fornicação. Isso é invenção do Frei Gilson? Não, isso é a palavra de Deus. Gálatas capítulo 5, versículo 19 em diante. Ora, as obras da carne são esta, fornicação. E aí o que o Catecismo da Igreja Católica vai falar? Fornicação é um ato sexual fora do casamento. Quem mora junto, o que faz? Vive vida de marido e mulher fora do casamento, fora do sacramento. Como vão se santificar? Não tem como. Então é necessário, é urgente haver um casamento, é necessário, é urgente receber sacramento, minha gente. Então você é católico, o católico recebe sacramento, porque o sacramento confere graça. Então vamos lá, eu preciso do batismo, a qual Jesus falou que quem não for batizado não será salvo. Gente, olha como isso é importante. Quem não for batizado não será salvo. Então eu preciso do batismo. Eu preciso do crisma. Quantos adultos ainda não são crismados? Você que ainda não é crismado, vá sim se crismar. Chegue lá para o seu padre e fale, padre, eu estou aqui, já sou idoso, mas preciso me crismar. Eu sou adulto, mas preciso me crismar. Porque tem uma graça especial no sacramento do crisma. Quantas pessoas fazem anos que não se confessam? Vá se confessar.
Porque você precisa da graça da confissão. Quantas pessoas estão há anos sem comungar? Ah, mas para comungar eu preciso resolver minha vida, eu tenho a minha nulidade matrimonial, eu tenho que me confessar. Então vai fazer tudo isso, meu filho, vá fazer tudo isso, vá atrás da sua nulidade matrimonial, vá atrás da sua confissão, mas vá receber Jesus na Eucaristia, porque receber Jesus na Eucaristia é receber graça. E se você está doente, você precisa da graça do sacramento da unção dos enfermos. Pede ao sacerdote, pede ao seu pároco, vá na sua igreja e fala: eu preciso, eu estou doente, vou passar uma cirurgia, estou numa doença grave, eu preciso da unção dos enfermos, eu preciso dessa graça. O que é o sacerdote? O sacerdote também é um sacramento. Então, eu recebi uma graça especial para celebrar a missa. Eu recebi uma graça especial para perdoar pecados. Eu recebi uma graça de sacerdócio. Os sacramentos nos trazem a graça de Deus, minha gente. Então, neste processo onde Deus te tirou, Ele quer que você saia de uma vida de vício, Ele quer que você saia de uma vida de pecado, Ele te deu o auxílio da nuvem, a coluna de nuvem que te guia dia e noite, e essa coluna de nuvem é a graça do Espírito Santo, que vem para nós através dos sacramentos, que vem para nós através de uma vida de oração. Então, quando você reza, você recebe graça. Então, quando você participa de um sacramento, quando você recebe um sacramento, você recebe graça. Amém. Só não recebe, minha gente, quem não quer. A graça está disponível. A graça está disponível. Então vamos lá. Essa coluna, ela vai guiando você. A graça do Espírito Santo. Não é você. É a graça de Deus que vai conduzindo você. Quando eu sou fraco, é então que eu sou forte. Porque não é a minha força, é a força de Deus agindo em mim. E é importante você entender que você é fraco para que você não se orgulhe e não ache que é você que está fazendo. Não, não é você que está fazendo. É Deus que está fazendo tudo em você. O processo de santificação é Deus quem faz em nós. Agora, o ponto-chave também dessa pregação foi isto. Aonde eu recebo essa graça? Na oração e nos sacramentos. Então, você que é católico. Você que é católico. E aqui eu falo com os católicos porque os sacramentos é da nossa igreja. Nunca mais fique sem os sacramentos. Vá atrás de todos os sacramentos que estão disponíveis para você. Obviamente, se você é casado, você não pode receber o sacramento do sacerdócio, ok? Então, vá atrás de todos os sacramentos que estão disponíveis para você. Então, para você está disponível o batismo, então vá atrás do batismo. Para você está disponível o crisma, então vá atrás do crisma. Para você está disponível o sacramento da unção dos enfermos para quando você está doente, então vá para o sacramento da unção dos enfermos quando você está doente. Peça. Para você está disponível o sacramento da confissão, então vá para o sacramento da confissão. Para você está disponível o sacramento da Eucaristia, então se prepare e vá receber o sacramento da Eucaristia. Para você está disponível o sacramento do matrimônio, você que quer casar, você que quer morar com alguém, você que quer ter vida de marido e mulher, você que quer ter uma família, então vá atrás dessa graça. Não fiquemos sem a graça. Essa é uma coluna de nuvem disponível para todos nós. A graça do Espírito Santo dada para nós através dos sacramentos, através de uma vida de oração. Deixa Deus te guiar. Deixa Deus te santificar. Deixa Deus te trazer para a liberdade. Amém. Que Deus te abençoe, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Glória a Deus, meu querido irmão, minha querida irmã. Foi muito bom essa pregação. Essa pregação ela foi curta, curta entre aspas, né? 38 minutos, mas uma pregação importante. Importante. Porque nós estamos saindo do Egito, minha gente. Nós estamos saindo do Egito. A história do Êxodo é a nossa história.
A libertação do Egito é a nossa libertação. Meus queridos, vamos fazer agora a nossa campanha. Eu tenho aqui boas notícias para você. Nós já chegamos na nossa campanha em 19 dias a 34%. Glória a Deus. Vamos lá, vamos chegando, vamos avançando. A cada dia nós vamos avançando mais. A nossa meta é ousada e vamos continuar ajudando. Coloque aí o QR Code, nós vamos então continuar ajudando. Se você pode, nem que você dê um realzinho, nem que você dê alguma coisa. Eu estou com mais de 80 mil pessoas aqui, mais de 90 mil pessoas. Se cada um doasse um real hoje, já seria 90 mil reais. Então, faça uma doação. Tem aí o Pix, vamos ajudar a Associação Guadalupe. Eu disse para vocês hoje que na França, agora virou Constituição. Olha isso, agora virou Constituição. Entrou dentro da Constituição aquilo que é mais sagrado numa nação, que pode tirar uma criança do ventre de uma mãe. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, agora se tornou Constituição na França. Rezemos, minha gente, para que isso não aconteça também no Brasil. Ah, mas é porque recebeu abuso. Ah, mas é porque isso, mas é porque aquilo. Então é por isso que nós estamos ajudando obras como essa. Porque o jeito de resolver não é tirando a criança. O jeito de resolver é salvando as duas vidas. Obras como essa, a Associação de Guadalupe, é uma obra que ajuda a salvar as duas vidas e a mostrar para as mamães que existe um caminho muito melhor. E é o caminho melhor é a vida. O caminho melhor é a vida. Vamos ajudar, minha gente, Associação Guadalupe, vamos fazer essa obra crescer. Essa obra já ajuda muito, já ajuda muita gente, já ajudou muita gente, mas só tem 14 leitos, só tem 14 quartos. Não, a gente precisa fazer isso aí crescer para atingir mais pessoas. Então é por isso que nós vamos construir um segundo andar, nós vamos fazer outras coisas. Então a nossa obra é ousada, a obra da Associação Guadalupe é ousada. Eu não sei nem se até o final da quaresma a gente vai chegar no 100%, porque a obra é cara, é grande, é ousada. Mas é o que eu falei para a Mariângela, vamos fazendo e vamos ver até onde nós vamos conseguir chegar. Talvez não vamos chegar ao 100%, talvez não vamos, porque a obra é grande, a obra é gigante, mas nós vamos fazendo, nós precisamos dar o pontapé inicial, tá certo? Então vamos dar o pontapé, e já estamos dando, 34% já chegamos a isso. Eu não costumo falar números, tá? Não costumo falar números, mas só para vocês terem noção, a gente já passou de R$1 milhão. 34%. Já passamos de R$1 milhão em apenas 19 dias. Glória a Deus. Por isso eu falo, não pense que você doando pouco todo dia, isso é pouco. O seu pouco com o do outro é muito. Esse dinheiro não vem para o Frei Gilson, esse dinheiro é obra, é os Carmelitas Mensageiros do Espírito Santo, que junto com você tem feito assim, vamos todo mundo fazer uma caridade para o outro, vamos todo mundo nos unir agora e vamos ajudar uma obra que ajuda pessoas e que obra que ajuda mamães grávidas, que ajuda crianças a nascerem. Glória a Deus. Ajude, ajude, faça a tua oferta. Enquanto você vai fazendo sua oferta, o Frei vai se preparar para a Santa Missa.
quem me apoiarei? Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reconheçamos os nossos pecados para bem celebrarmos esta missa. Confessemos os nossos pecados. Eu confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Concedei-nos, Senhor, que formados pela observância quaresmal e alimentados pela vossa palavra, nos dediquemos de todo o coração à prática da santa penitência e perseveremos unidos na oração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Primeira leitura. Leitura do livro do Deuteronômio. Moisés falou ao povo, dizendo: Agora, Israel, ouve as leis e os decretos que eu vos ensino a cumprir, para que, fazendo-os, vivais e entreis na posse da terra prometida, que o Senhor Deus de vossos pais vos vai dar. Eis que vos ensinei leis e decretos, conforme o Senhor meu Deus me ordenou, para que os pratiqueis na terra em que ides entrar e da qual tomareis posse. Vós os guardareis, pois, e os poreis em prática, porque neles está a vossa sabedoria, inteligência perante os povos, para que, ouvindo todas estas leis, digam: Na verdade, é sábia e inteligente esta grande nação. Pois qual é a grande nação cujos deuses lhe são tão próximos como o Senhor nosso Deus, sempre que o invocamos? E que nação haverá tão grande que tenha leis e decretos tão justos como a lei que hoje vos ponho diante dos olhos? Mas toma cuidado, procura grande zelo, não te esqueceres de tudo o que viste com os próprios olhos, e nada deixeis escapar do teu coração. Por todos os dias de tua vida, antes, ensinai-o a teus filhos e netos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Ó Sião, canta louvores a teu Deus, pois reforçou com segurança as tuas portas e os teus filhos em teu seio abençoou. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Ele envia suas ordens para a terra e a palavra que ele diz corre veloz. Ele faz cair a neve como lã e espalha a geada como cinza. Glorifica o Senhor, Jerusalém.
anuncia a Jacó sua palavra, seus preceitos, suas leis a Israel. Nenhum povo recebeu tanto carinho, a nenhum outro revelou os seus preceitos. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Fala, Senhor, precisamos ouvir Tua voz. Tua palavra nos sustenta cada dia. Sei que o Senhor irá falar. Sei que o Senhor irá falar. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: Não penseis que vim abolir a lei e os profetas. Não vim para abolir, mas para dar-lhes pleno cumprimento. Em verdade eu vos digo, antes que o céu e a terra deixem de existir, nenhuma só letra ou vírgula serão tiradas da lei, sem que tudo se cumpra. Portanto, quem desobedecer a um só destes mandamentos, por menor que seja, e ensinar os outros a fazerem o mesmo, será considerado o menor no reino dos céus. Porém, quem os praticar e ensinar será considerado grande no reino dos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Portanto, quem desobedecer a um só destes mandamentos, por menor que seja, será considerado o menor no reino dos céus. Meu irmão e minha irmã, eu quero te trazer um ensinamento muito importante. Jesus está dizendo que ele não veio abolir os mandamentos. Os mandamentos continuam válidos. Pelo contrário, ele veio dar pleno cumprimento. Então ele foi aquele que ensinou assim: olha, vocês ouviram o que foi dito? Não adulterarás, não cometerás adultério. Então esse era o mandamento: não cometerás adultério. Então, esse documento, esse mandamento, ele está abolido? Então agora a gente pode adulterar, Jesus? Podemos adulterar? Não, não pode adulterar. Pelo contrário, eu falo mais. Se você olhar para a mulher do próximo e desejá-la no seu coração, você já cometeu adultério. Então Jesus chega a um ponto de falar o seguinte: olha, o mandamento ele continua válido e mais. Vocês têm que entender que adultério não é só quando você pratica o ato com a pessoa, mas também quando você deseja com o olhar. Então Jesus vai muito mais fundo, Jesus vai muito mais profundo. Agora eu quero dar um outro ensinamento para você. Portanto, quem desobedecer a um só destes mandamentos, isso é importante, porque o Catecismo da Igreja Católica fala sobre isso. São 10 mandamentos. Não adianta você obedecer 9 e não obedecer 1. Porque na cabeça nossa, mesquinha, a gente às vezes entende assim: não, mas eu obedeço 9, só tem um que eu não sigo. Então, mas esse um que você não segue faz você ser o menor no reino dos céus. Preste atenção, na lei de Deus funciona assim: um mandamento que você não segue é como se você desobedecesse os 10. Um mandamento que você não observa é como se você desobedecesse todos os outros. Por quê? Porque todo mandamento, ele é o amor a Deus. Quando você desobedece um mandamento, você não está amando a Deus. Então, não importa qual mandamento você transgrida, que dá na mesma: eu deixei de amar a Deus. Com tudo isso, eu estou querendo dizer assim, não é para desanimar você e falar: ah, então é muito difícil. Não. É para dizer para você o seguinte: ou é tudo ou é nada. Ou é tudo ou nada. Então não adianta assim: ah, eu honro o nome de Deus, o segundo mandamento. Eu não falo o nome de Deus em vão. Eu honro o nome de Deus. Mas beleza, você não honra teu pai e tua mãe. O que adiantou? Você honra o nome de Deus, mas você não honra o teu pai e a tua mãe. Então você cumpre o segundo mandamento, mas não cumpre o quarto. Não adianta.
é preciso obedecer todos os mandamentos. Ah, Frei, mas é muito difícil, mas é muito pesado. Não, não é pesado. Quando se ama, não é pesado. Jesus mesmo falou sobre isso. E os mandamentos não são fardos. Isso está na palavra de Deus. E os mandamentos não são fardos. Os mandamentos são é um fardo suave. Porque quando se ama, não se acha pesado. Então, meus irmãos e minhas irmãs, não vim para abolir. Então, a primeira coisa, primeiro ensinamento, Jesus não aboliu os mandamentos aos quais o próprio Deus deu para Moisés, e a gente já viu isso nas pregações. Jesus não aboliu os mandamentos. Segundo ensinamento, portanto, quem desobedecer a um só, por menor que seja. Então, Jesus está falando assim, ó, é o seguinte, não está abolido e eu quero que você obedeça a todos. Não é para desobedecer nenhum só, por menor que seja. Que a gente faça isso, por amor a Deus. Amém? Guarda-me, Senhor, em teus átrios e esconde-me em teu altar. Pois aí eu sou feliz, este é o meu maior prazer, te adorar. Assim como a Virgem Santíssima te amou no escondimento, quero também te amar. É no teu altar que sou feliz, é o teu altar o meu melhor esconderijo, distante das multidões, em solidão. Este é o meu maior prazer, te adorar no silêncio do altar. Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Recebei, Senhor, com estas oferendas os preces do vosso povo, e defendei de todos os perigos os fiéis que celebram estes mistérios, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Demos Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, vós quisestes que vos rendêssemos graças por meio da abstinência, para que por ela, nós pecadores, moderemos nossos excessos e, partilhando o alimento com os necessitados, sejamos imitadores da vossa bondade. Por isso, com a multidão dos anjos, nós vos glorificamos com um hino de louvor, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Pai de misericórdia, quem sobe em nossos louvores, suplicantes vos rogamos e pedimos, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que aceiteis e abençoeis estes dons, estas oferendas, este sacrifício puro e santo, que oferecemos antes de tudo pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra.
em comunhão com vosso servo Papa Francisco, o nosso Bispo José Negre e todos os que guardam a fé católica que receberam dos apóstolos. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fé e a dedicação ao vosso serviço. Por eles nós vos oferecemos e também eles vos oferecem este sacrifício de louvor por si e por todos os seus. E elevam a vós as suas preces, Deus eterno, vivo e verdadeiro, para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, celebramos em primeiro lugar a memória da Mãe do nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, a gloriosa sempre Virgem Maria, e de seu esposo São José, e também dos santos apóstolos e mártires Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Felipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e a de todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Em comunhão com vossos santos vos louvamos. Aceitai, ó Pai, com bondade a oblação dos vossos servos e de toda a vossa família. Dai-nos sempre a vossa paz. Livrai-nos da condenação eterna e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Dignai-vos, ó Pai, aceitar, abençoar e santificar estas oferendas. Recebei-as como sacrifício espiritual perfeito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de vosso amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Na véspera da sua paixão, ele tomou o pão em suas santas e veneráveis mãos. Elevou os olhos ao céu, a vós, ó Pai Todo-Poderoso. Pronunciou a bênção de ação de graças, partiu o pão e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou este precioso cálice em suas santas e veneráveis mãos, pronunciou novamente a bênção de ação de graças e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor.
Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da bem-aventurada paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus. Nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício puro, santo e imaculado, pão santo da vida eterna e cálice da perpétua salvação. Recebei, ó Pai, com olhar benigno esta oferta, como recebestes os dons do justo Abel, o sacrifício de nosso patriarca Abraão e a oração pura e santa do sumo sacerdote Melquisedeque. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos, ó Deus onipotente, que esta nossa oferenda seja levada à vossa presença no altar do céu, pelas mãos do vosso santo anjo, para que todos nós, participando deste altar, pela comunhão do santíssimo corpo e sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas que nos precederam com o sinal da fé e dormem o sono da paz. A eles e a todos que descansam no Cristo, concedei o repouso, a luz e a paz, por Cristo nosso Senhor. Amém. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. E a todos nós, pecadores, que esperamos na vossa infinita misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade. O convívio dos apóstolos e mártires João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade Perpétua, Águida e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia, e de todos os vossos santos, por Cristo nosso Senhor. Por ele não cessais de criar, santificar, vivificar, abençoar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come a minha carne e bebe meu sangue, permanece em mim e eu nele. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salva.
Existe um tempo certo, para cada coisa existe um momento. Debaixo do céu, nada te espantes, nada te perturbes, filho meu, filho meu. É tempo de esperar, é tempo de confiar. Coloque a tua confiança em mim e eu te salvarei, e eu te salvarei. Coloque a tua confiança em mim e eu te salvarei, e eu te salvarei. Só Deus basta, só Deus basta. Vem o que vier, nada vai te faltar. Só Deus basta, só Deus basta, só Deus basta. Vem o que vier, nada vai te faltar. Só Deus basta. Só Ele é Deus, só Ele tudo pode. Todo poder está em Tuas mãos. Só Ele é Deus, só Ele tudo pode. Todo poder está em Tuas mãos. Só Deus basta, só Deus basta. Vem o que vier, nada vai te faltar. Só Deus basta. Vem o que vier, nada vai te faltar. Só Deus basta. Oremos. Santifique-nos, Senhor, esta mesa celeste da qual participamos, e purificando-nos de todo erro, ela nos torne dignos de vossas promessas, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor nosso Deus, dai ao vosso povo um coração que vos agrade, porque quando nos tornais conformes aos vossos ensinamentos, recebemos tudo o que nos faz progredir. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe, Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.
Que alegria, meus irmãos. Somos ainda mais de 56 mil pessoas. Quanta gente ainda acompanhando a Santa Missa. Foi uma alegria estar com vocês. Mais uma vez eu friso. Semana Santa já está quase aí. Você pode participar dos rosários presenciais na Canção Nova, tá? E mais uma vez também aviso. De 26 a 28 de abril, vamos ter um evento Sara e Tobias na Canção Nova. Vai ser extraordinário esse momento de oração. Então você que quer ir, já vai fazendo a sua, fazendo a sua caravana, já vai organizando a sua viagem, porque já está logo aí, tá certo? 26 a 28 de abril, um lindo acampamento para homens e mulheres na Canção Nova. Lembrando, como eu já disse também aqui, não paga nada, não precisa fazer inscrição, mas você precisa se organizar e precisa ligar lá nas pousadas e falar, tem um lugarzinho aí para mim dormir, para você ficar lá o final de semana com a sua família, tá? Pode levar crianças, pode levar quem você quiser. Deus te abençoe. Pode participar um dia só, às vezes você fala, ah, eu só posso no sábado, então vá só no sábado, eu posso só no domingo. Agora é claro, quem pode, vai para os 3 dias, porque vai ser bom demais. Um bom dia para você. Aqui nós vamos tomar um café da manhã com os convidados aqui. Uma alegria ter os nossos convidados do Maranhão, Belém do Pará aqui conosco. E então vou tomar um café com eles. Um bom café da manhã para você, um bom trabalho para você, um bom dia para você. Vou deixar aqui o QR Code para você acessar o meu canal do WhatsApp. Lembrando que eu tenho um canal no WhatsApp agora. Mando áudiozinho para vocês, vídeo, textinho para vocês. Então, você que ainda não está no meu canal do WhatsApp, se inscreva aí no canal do WhatsApp. Muitos de vocês querem estar no canal e falam, não estou conseguindo entrar. Pede ajuda para alguém, tá bom? Se você não está conseguindo, fala, eu preciso entrar no canal do WhatsApp do Frei, me ajuda. E aí, às vezes você não consegue dominar ainda a tecnologia. Às vezes um amigo seu, um filho seu, um parente seu vai falar, não, deixa aqui que eu vou inscrever você no WhatsApp do Frei. Tá certo? Então se inscreva aí no canal do WhatsApp, porque muita coisa boa está aparecendo, vai ter aí no canal do WhatsApp. Deus te abençoe, bom dia, até amanhã, se Deus quiser. Prostrado aos teus pés, venho pedir a tua intercessão. Vim te encontrar e entregar a minha vida em tuas mãos. Mãe, me ajuda, vem me socorrer. Tô precisando tanto de você. Eu busco a cura e libertação. Alimentar da comunhão, abastecer a alma e o coração, e de joelhos renovar.